Orienta o PT. Senhor presidente, deputados e deputadas, o presidente da República tem sinalizado um novo auxílio emergencial. E exatamente agora vem a público o presidente do Banco Central, General Peternelli, deputado Vitor Hugo, o presidente do Banco Central, para dizer que não há espaço para um novo auxílio emergencial. Ora, quem manda mais? Quem tem voto ou quem foi nomeado? Quem tem voto foi o presidente da República, que, pelo que eu estou entendendo, quer voltar a fazer um auxílio emergencial. Não sei o tamanho nem como é a proposta. Até agora ele não revelou. Mas aí vem o presidente do Banco Central e fala: não, presidente da República, não pode fazer auxílio emergencial. O que nós estamos votando aqui, senhores deputados e deputadas, é exatamente tirar o poder do presidente da República, que foi legitimamente eleito para executar política monetária, política fiscal, política cambial. E estamos transferindo esse poder para uma pessoa geralmente vinda do tal mercado financeiro. Para concluir, senhor presidente, para concluir, o PT vota não a esse projeto absurdo. Muito obrigado. Como voto